Salve, amigão, Lopão aqui do Grupo SP, trazendo um vídeo bastante especial, principalmente para você que tem carro importado. Quero falar um pouco de suspensão. Carro importado, pode ser Porsche Cayenne, todos eles têm aquele barulho, mas hoje em dia é possível fazer um embuchamento injetado. Diferentemente daquelas buchas que tem que fazer com prensa, a gente faz um embuchamento injetado e com isso você gasta muito menos. Esse no caso da Porsche Cayenne. Já aqui temos uma X5 que também vai ser feito exatamente o mesmo trabalho, né, Liane? Correto. Aqui vai fazer o que, Liane? Embuchamento nas bandejas dianteiras. Exatamente o que eu acabei de falar, embuchamento. E se trata de uma X5. Vamos continuar andando aqui para dar uma explicação. Lógico que o proprietário da X5 vai gastar menos. Aqui temos uma BMW branca também, que está fazendo embuchamento, uma 320 branca, certo? 320 branca, que está fazendo embuchamento. Carro blindado, certo? Outra aqui, X1. Blindada, fazendo embuchamento. O carro blindado precisa fazer um embuchamento especial. Por quê? Porque ele gasta mais, porque ele é mais peso nos componentes que não foram desenvolvidos para suportar esses pesos. Então você que tem carro importado, qualquer veículo, pode ser Audi também, qualquer veículo, quer fazer um embuchamento, conta com uma empresa que é referência aqui em São Paulo em embuchamento de suspensão. Anota os meus telefones, você dá uma ligada, fazer uma pergunta. 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Quer mandar um WhatsApp? Manda para mim, 11 São Paulo 970 98 1106. Traga seu importado para cá e vamos trabalhar na sua suspensão e você vai gastar bem menos do que poderia gastar, tá bom? Guarda uma visita sua.